So what I begin like in the garden.
Sobo Vajshuddha Sarva Dharma Sobo Vajshuddha. Faz de uma forma especial. Então essas oferendas também a gente faz para eles. E tudo que os seres também prezam no mundo. Né? A gente faz sinergia, assim, imaginar essas coisas. Ah, o efeito, o sinal colateral disso é um alívio de peso. Porque de forma geral, a nossa energia está atada com as coisas que a gente tem apego, que a gente está agarrado. Então, quando a gente faz essa oferenda, surge uma abertura do coração, uma leveza vai surgir. Tentem oferecer aquilo que vocês têm algum apego. Faz aquela oferenda. Solta. E oferece. Vai apresentar essas oferendas à mandala do Buda da Medicina. Aí, a próxima sessão, ela vai dizer Om Sobho Vajshuddha Sarva Dharma Sobho Vajshuddha. Om, todos os fenômenos são puros por natureza. São corporificações dessa natureza, natureza de pureza inata. Então, todos esses fenômenos que a gente está oferecendo, eles são puros, completamente puros. Por quê? Porque eles não são nada mais do que a luminosidade mágica da nossa mente. A experiência que a gente tem sobre esses fenômenos, ela é mente. Qual é a natureza da mente? É energia pura. Nada mais que isso. Então, todos os fenômenos são pura energia. Aquilo que é positivo e negativo é um conceito que a mente dá. A energia por si é energia, não tem nada. Então a gente faz as oferendas e aí Om Sobho Vajshuddha Sarva Dharma Sobho Vajshuddha. Aí a próxima sessão é Tombani Dugyu.
tudo isso é vazio. Aí é interessante que essa palavra ela pode enganar a gente, ela pode dizer, bom, agora tudo isso é vazio, deve desaparecer. Mas não, na verdade o fato desses fenômenos estarem presentes no nosso campo de experiência significa que eles são vazios de uma existência independente. Eles surgem de forma coemergente com o nosso coração, com a nossa energia. Aí quando a gente olha para eles, para a existência deles, essa existência ela está diretamente relacionada com a nossa experiência, com o observador. Então, isso é vazio. Vazio é o fato de que tantos fenômenos eles surgem de forma dependente, quanto nós mesmos, o próprio observador, aquele que está engajado nos fenômenos, que está saboreando os fenômenos, ele não tem existência nenhuma separada dos fenômenos. Então ele surge nesse processo de relação. Então quando ele diz Tombadidugyu, eu me dou conta que o universo inteiro, ele emerge a partir dessa magia da mente. As coisas não são o que a gente acha que elas são. Mas elas passam a ser. E não tem problema nenhum nisso. Que elas passem a ser o que a gente concebeu delas. Agora, no momento que a gente se agarra a elas como sendo aquilo que está aparecendo para a gente, lá fora, aí a gente cai na armadilha de samsara. A gente está preso. A gente se tornou inconsciente do fato que elas são o que são a partir do nosso universo interno. A gente diz, não, isso está lá fora agora. E aí aquilo que vem de dentro e foi projetado fora, começa a ter poder sobre a gente. Isso é samsara. Samsara não é nada mais que isso. A vida inteira da gente é assim. Os problemas da gente são assim. Nós nos tornamos inconscientes de nossa própria natureza e natureza das coisas, projetamos fora o valor, e esse valor que a gente deu às coisas começa a ter poder sobre a gente. Vocês conseguem ver isso? Que é assim? É assim. Aquilo começa a ter poder sobre a gente. Mas a gente se tornou inconsciente que é a gente que deu poder aqui. Então, quando a gente dá o poder lá fora, nós nos tornamos escravos do poder que a gente mesmo deu. É muito incrível. E aqui, quando a gente diz Tombani Dugyu, a gente retoma o poder. É legal, né? Retomamos o poder. Isso aqui não está lá fora. Eu que faço isso se manifestar. Assim. Essa parte é muito importante. Continua. A partir desse estado de vazias, a visão dos milhares de mundos deste universo triplo toma a forma de um agradável palácio, onde, no topo de cada disco de lua, sobre um lótus surgido em um trono de leões, surge um rum azul celeste, a sílaba raiz da autovisualização e da imaginação frontal. Destes surge Mela, o lama da medicina, com o corpo azul lápis lazuli, radiando luz. Ele está vestido com os três mantos do Dharma. Sua mão direita, no mudra da suprema generosidade, segura uma planta medicinal Arura. Sua mão esquerda, no mudra do repouso equânime, segura uma tigela de mendicância. Completo com as marcas maiores e menores, ele está sentado na postura Vajra. Sobre as pétalas da imaginação frontal estão os sete Budas, Shakyamuni e outros, bem como volumes de ensinamentos de Dharma. Atrás destes estão os 16 Bodhisattvas, e atrás deles estão os 10 protetores do mundo, e os 12 grandes chefes com seus respectivos sectos. Os 4 grandes reis encontram-se respectivamente nos 4 portões. Das 3 sílabas, desde suas 3 localizações,
e do rumo em seus corações irradiam luzes, que chegam a cada um dos campos de Buda da dimensão leste, os convidando, desde sua imensurável consciência primordial, a dissolverem-se na auto-visualização e na imaginação frontal. Rum, as oito consortes de Mela e a assembleia de todas as deidades, convido para estarem aqui e rogo que transmitam suas grandiosas bênçãos, concedam um supremo empoderamento àqueles que são afortunados e dotados de fé, dissipem guias perversos e obstáculos à longa vida. Agora que a gente já sabe desse aspecto vazio das coisas, vazio luminoso, né? De acordo com a sadhana, com a sequência da sadhana, a gente toma poder sobre esse mundo ilusório. E a gente faz emergir o Buda da medicina a partir desse poder, dessa visão, dessa realização. Ou seja, quando o Buda da medicina emerge, nós emergimos junto com ele na relação com o Buda da medicina. Então, essa relação é uma só. O Buda da medicina, ele não existe fora dessa relação. Então, o poder que ele tem sobre a nossa vida, o Buda da medicina, o poder que ele tem de nos curar, o poder que ele tem de curar os seres, se dá exatamente na relação conosco. Então, ele vai ter mais poder se nós dermos mais poder para ele. Da medicina, ele vai se tornar um Buda hábil de curar os seres se nós fazemos emergir esse poder, esse valor nele. E aí começa uma relação com o Buda da medicina. A sadhana aqui, ela é uma prática na qual a gente vai dando poder para ele, a gente vai dando sentimento para ele, a gente vai prezando o Buda da medicina, a gente vai honrando ele. A gente vai reverenciando ele. Isso, todo o processo da sadhana, se vocês lerem em português, é empoderamento. A gente empodera o Buda da medicina a ser um curador supremo, um médico supremo. É todo o processo assim. Então, como é que a gente faz mesmo ele surgir? Namo Mahame Ganze Sapariwara Pendra Samadzai Dai Benza Samaya Tritrale. Esse mudra aqui é assim, a gente fez ele surgir. Aí ele veio, no espaço à frente ele veio. E se diz que a gente não imagina ele pequenininho, porque pequenininho não tem poder. Ele tem que ser enorme, vasto. Vocês imaginem o universo, não o planeta Terra. Imagine o universo nas galáxias. Aí o Buda da medicina surge assim. Deus Todo-Poderoso. Ele surge no meio desse universo. Só que agora, nós queremos bater um papo com ele. Nós queremos estabelecer uma relação próxima com o guru da medicina. Aí, esse mudra aqui significa: eu lhe convido a sentar à minha frente. Então, o primeiro mudra a gente chama de Dudja. Esse Namo Mahame Ganze Sapariwara Pendra Samadzai Dza. É o mudra do convite. Te convido. Aí vem um mudra chamado Denja. Benza Samaya Trija Lei. Denja é um mudra que nós nós apresentamos o assento do Buda, nós convidamos eles a sentar à nossa frente. Então é a mesma coisa, o dedo assim, né? O eixo com a mão direita, aí a mão esquerda vai no espaço à frente, a mão direita vai no espaço à frente,
Aí as duas voltam e nós oferecemos o espaço à frente para ele tomar assento. Esse enorme Buda, ele vem e toma assento na nossa frente. O que a gente faz quando chega alguém que a gente preza na nossa casa? Não vai deixar a pessoa em pé. Senta aqui. Se é alguém importante, a gente senta aqui, a gente mostra onde é que é para ela sentar. Ela não sabe, ela está meio deslocada na nossa casa. Tem várias cadeiras, tem tapetes, tem uma fala, a gente não sabe onde ela sentar. Não sabe onde é que ela pode sentar, se não é lugar de alguém. Vou mostrar aqui, ó. Tá aqui. Te convido para o Buda sentar frente. Assim, vocês pegaram? Agora, o próximo mudra, eles são mudra dos cinco empoderamentos dos cinco Dhyani Budas. Então aqui a gente vai receber a iniciação dos cinco Dhyani Budas do próprio Buda da Medicina. Então, os cinco Dhyani Budas estão relacionados a cinco tipos de sabedoria. Eles também estão relacionados à energia pura dos cinco elementos, aos cinco corpos de Buda também, cinco kayas de Buda. Com o tempo a gente pode ir estudando isso. E aí nesse momento que a gente faz esses mudras, a gente tem alguma familiaridade. O que a gente está recebendo? Cinco sabedorias, cinco carisma. Mas aí num outro momento eu explico para vocês melhor. Então, os cinco mudras é assim, ó. A gente começa pelo. Eu tenho um problema com o nome dos dedos. Você me esquece. Qual é que eu dei esse dedo aqui? É o quê? Indicador. Dedo médio, né? Tão fácil de ouvir, você não deve me confundir. O dedo médio. Ah, eu sou isso. A gente sempre inicia pelo dedo médio. A gente vai ressignificar esse dedo, né? Porque. A gente ressignifica ele. Esse dedo médio está relacionado ao OM. Então a gente começa por aqui, pelo caminho do meio, dedo médio. Aí o OM ele vai no topo da cabeça. OM. Aí depois a gente vai para o dedo indicador. OM. Então, a gente saiu do dedo médio e a gente foi para o indicador, para esse lado. Agora a gente vai para o outro lado agora. Que dedo é esse? Anelar. Então é fácil de lembrar porque assim, a gente inicia pelo meio, vem para cá, depois vai para o outro lado. Vê? E aí, quando a gente diz, né, a gente faz assim, om, om, aqui é trão. Tchau no ouvido. Direito, no ouvido direito. Tcham. Aí, a gente vai para o outro lado de novo. Re. Que dedo é esse? Para mim é o dedão, né? Aí o dedão vai atrás da orelha, assim, na nuca. Re.